Glória ao nome do nosso Deus, que você se encontre bem com o Senhor, que a graça de Deus te alcance de maneira muito especial hoje. Quero convidar você a orar comigo mais uma vez, pedindo a Deus que esteja conosco, que Ele nos abençoe, que Ele nos alcance de maneira muito poderosa nessa boa notícia que eu vou dar hoje para você, baseado na palavra. Ora comigo. Paizinho, entregamos a nossa vida no Senhor, quem a gente confia, é em Ti que a gente fundamenta a nossa história. A gente Te agradece por tudo que o Senhor tem feito, por tudo que o Senhor é, por tudo que o Senhor já fez. Obrigado por nos acolher, obrigado por nos amar, obrigado por ser Deus, ser Pai, obrigado por viver em nós e conosco, obrigado por nos guiar, nos consolar, nos orientar, obrigado pela paz, obrigado pela graça, obrigado, Deus, pela sua presença em nós, obrigado, Senhor. Que essa palavra possa encontrar corações abertos, corações disponíveis a receber uma palavra que vem do céu, algo que seja do eterno para nós, para gerar vida, fruto e fruto eterno e bom. Muito obrigado, Senhor Deus, te agradecemos em nome de Jesus. Amém e amém. Hoje eu quero dar a melhor notícia na pandemia para você. Eu vou dar agora para você a melhor notícia na pandemia, baseado em um texto. Dois não, eu vou citar um e vou falar do outro. Eu vou ler o outro. O primeiro texto que eu vou citar é o texto de João 9, 28 a 30, que é o episódio final da morte de Jesus na cruz, onde ele pede e fala que está com sede, e depois que ele fala que está com sede, a galera só de sacanagem para poder cumprir o que estava escrito no Antigo Testamento, foi, deu vinagre para o cara, deu vinagre para Jesus, o cara, Jesus estava com sede, e deram vinagre para Jesus para matar a sede dele. Depois de experimentar o vinagre, Jesus disse a famosa frase: está consumado. Com isso, curvou a cabeça e entregou o Espírito. Jesus, nesse momento, disse que estava consumado. O que estava consumado? Estava consumado o que ele veio fazer. O plano de resgate estava pronto. O plano de resgate já tinha sido cumprido. Ele já tinha nascido de virgem. Ele, de maneira miraculosa, ele já tinha crescido como um menino. Ele já tinha impressionado os religiosos da época quando criança. Ele já tinha, depois de adulto, iniciado o seu ministério efetivamente. Ele já tinha escolhido alguns para viver perto e outros tantos que viveram perto. Meu telefone disparou para eu mover o carro lá de casa, mas já foi. Enfim, ele já tinha feito tudo isso. Ele já tinha feito tudo isso que ele veio para fazer. Ele curou os doentes, ele libertou os que estavam oprimidos. E aí, no final desse tempo de ministério, Jesus estava dizendo para o mundo: está feito. O plano está cumprido. Cumpri a minha missão. 3 dias depois, ele ressurgiu. Depois de um tempo, o Espírito, ele subiu ao céu, o Espírito Santo desceu, vive em nós. Foi disso que Jesus estava se referindo quando ele disse: está consumado. Essa é uma citação que eu fiz. Agora, nós vamos para Romanos capítulo 5, versículos 12 a 17. Romanos 5, de 12 a 17. Diz o seguinte: portanto, da mesma forma como o pecado entrou no mundo por um homem, e pelo pecado a morte, assim também a morte veio a todos os homens, porque todos pecaram. Pois antes de ser dada a lei, o pecado já estava no mundo. Pois o pecado não é levado em conta quando não existe lei. Todavia, a morte reinou desde o tempo de Adão até Moisés, mesmo sobre aqueles que não cometeram pecados, semelhante à transgressão de Adão, o qual era um tipo. Adão era
um tipo daquele que haveria de vir, se referindo a Jesus. Entretanto, não há comparação, presta atenção no que eu vou dizer para você, lembra que a nossa conversa está girando em torno da melhor notícia na pandemia. Entretanto, não há comparação entre a dádiva e a transgressão. De fato, muitos morreram por causa da transgressão de um só homem, mas a graça de Deus, isto é, a dádiva pela graça de um só, Jesus Cristo, transbordou ainda mais para muitos. Não se pode comparar a dádiva de Deus com a consequência do pecado de um só homem. Por um pecado veio o julgamento que trouxe condenação. Mas a dádiva decorreu de muitas transgressões e trouxe justificação. Se pela transgressão de um só a morte reinou por meio dele, muito mais aqueles que recebem de Deus a imensa provisão da graça e a dádiva da justiça reinarão em vida. Reinarão em vida por meio de um único homem, Jesus Cristo. A melhor notícia que você pode receber na pandemia é que Jesus, lá em João, disse: está consumado, está feito, está terminado. O plano de salvação, de resgate de qualquer um que se reconhece pecador, que reconhece que por um só homem entrou o pecado e por um outro homem chamado Jesus, o perfeito, o pecado deixou de ter poder sobre a vida da humanidade. A melhor notícia que você pode receber na pandemia é que você se torna justo por um ato de um homem. Assim como você se tornou injusto e pecador, separado de Deus, pelo ato também de um só homem, Adão, que é um tipo de Jesus. Assim como por Adão a morte entrou, por Jesus Cristo a morte deixou de existir, deixou de ter poder, deixou de ter o que os meus irmãos pentecostais chamam de legalidade, de nos atacar, de nos oprimir, de nos atrapalhar. A morte perdeu o seu domínio, o seu poder. Presta atenção. Paulo em Romanos, você lê Romanos, você precisa ter calma para você estudar Romanos. Não dá para ler Romanos, vai, pronto. Não dá para ler Romanos, você tem que estudar, você tem que comer, se deliciar dessa carta profunda, porque o público da época exigia um conteúdo mais denso, pedia um conteúdo mais feijoada, sabe? Um negócio mais pomposo, mais forte, porque não ia vir com um discurso muito leve que eles iam rejeitar, eles iam jogar de lado e não iam comprar o discurso de Paulo. Paulo, ele está nesse texto em oposição ao contexto da época dele, onde tudo que você tinha que fazer era e conquistar, tudo que você alcançava em Deus era por merecimento, era pelo cumprimento de alguma coisa da lei, ou porque você se comportava de um jeito que era um jeito esperado que você tinha que se comportar, e por isso você receberia prêmios, você receberia honra, você receberia destaque. Paulo, ele está exatamente contrapondo o contexto dele, em discordância com o contexto dele, mas em concordância com Jesus, dizendo com Jesus, e ele está não só confrontando o tempo dele, mas está confrontando o nosso, que parece que há um discurso que impera nos lugares chamados cristãos, onde Jesus não foi suficiente, entende? Onde a palavra de Jesus dizendo está consumado não foi tudo o que a gente precisava como um plano de resgate. É como se a morte de Jesus
fosse parte do processo de me resgatar e não todo o processo de resgate. Então, Paulo está combatendo o discurso da época, o contexto da época, mas ele também está combatendo o nosso discurso hoje, que a gente, por algum motivo, não sei explicar, a gente está costurando de novo o véu, a gente está trazendo leis que já foram abolidas, a gente está trazendo peso onde Jesus já trouxe leveza e libertação, não sei porquê, mas Paulo está dizendo, ei, o que Jesus fez, já fez. E ele fez de uma vez só. E aquilo que ele fez já valeu. Para sempre. Aquele aquele é o plano de resgate. Onde Deus fez o plano, enviou Jesus. Jesus cresceu, fez tudo o que ele fez. Morreu na cruz, disse está consumado, ao terceiro dia ressuscitou. E deixou, alguns dias depois, o seu Espírito. O Espírito Santo, o Consolador. Nós, pelo ato de Jesus, não pela minha força, pelo que Jesus fez, não pelo que eu faço, ou fiz, ou farei, me torno justo aos olhos de Deus. Isso soa libertador, porque eu saio do lugar de indesejado ou de um lugar onde o olhar de Deus é um olhar opressor para um lugar gracioso, onde, por Jesus, eu me torno justo pelo ato dele, pelo que ele fez, e eu, em concordância com esse ato, o aceito como o Senhor da minha vida, eu reconheço que o que ele fez é o que eu precisava para a vida e para viver. Jesus, Deus, ele não me olha mais com esse olhar pregado por aí, onde ele me oprime, mas ele me olha com um olhar gracioso e me acolhe. Porque eu não sou mais um rebelde, um injusto. Eu agora, nos olhos dele, pelo que Jesus fez, eu sou agradável a Deus. Eu sou filho. Eu me torno filho. Eu me torno filho de Deus. Me torno justo. O que Jesus fez, já fez. Uma vez. Para sempre. Não dá para ficar colocando Jesus todo dia na cruz. Não dá para ficar levando todo dia Jesus para o Gólgota, para que ele morra de novo, para que eu de novo receba a salvação ou receba a justificação. Não dá para a gente colocar Jesus num lugar de que é Jesus e mais o que eu faço para alcançar o que ele fez. A palavra diz que ele nos amou primeiro. E quem decidiu amar a gente foi ele. Eu não nem pedi para ele me amar. Eu nem sabia o que era amor se ele não me revelasse o que era amor. Ele me amou primeiro. E eu aceito esse amor. Humildemente, sem arrogância. Eu me rendo. E ele me preenche. Por isso que a melhor notícia nessa pandemia é que eu não preciso mais me justificar. E aqui, essa frase ela pode ser interpretada de várias maneiras. Eu não preciso ficar me justificando no que diz respeito ao meu esforço para me tornar justo. Isso é diferente de santidade, tá, pessoal? A busca da santidade é diferente. Eu me torno justo de uma vez. E eu me santifico ao longo da vida. A santificação é o meu processo de cada vez mais perto de Deus, mais me aproximo do caráter de Jesus. A justificação, já sou justo. Foi no ato de um só homem que eu me torno justo em Deus. Então eu não preciso mais me esforçar para ser justo. Eu já sou. Desde que eu convide Deus para entrar na minha vida através de Jesus. Mas também essa frase pode ser interpretada como eu não posso mais, eu não preciso mais ficar me remoendo nas minhas misérias, nos meus coitados de mim, e justificando, inclusive, os meus erros de injustiça, os meus
atos injustos, eu não preciso mais ficar nesse lugar de mesmice, nessa agonia, nesse limbo estranho de uma vida cristã morna, uma vida cristã esquisita, onde nada é novo, nada se transforma, nada do meu coração se parece com Jesus, porque eu fico nesse negócio de, ó, coitado de mim, ó, meu Deus, a minha vida é assim, eu vou morrer desse jeito. Aquilo que foi feito, já foi feito, vai viver a vida. Como quem já entendeu esse negócio e vive como um justo aos olhos de Deus. Jesus já me justificou no que ele fez, não no que eu posso fazer com a minha força ou com a minha habilidade. Relaxa. Para de ver travado. Uma vida dura, estranha, que não me atrai, não atrai o mundo, não brilha para fora, mas é um negócio estranho, religioso, um troço de cumprir requisitos, de cumprir tarefas religiosas, rituais religiosos e pronto. Um negócio estranho que não atrai ninguém. Não é quente para ninguém. É um monte de discursos vazios, é um monte de coisas que eu faço porque eu sempre fiz. Jesus já fez. Por isso, ó, relaxa. Vive a sua vida como um justo de Deus. Como quem crê, quem aplica fé a essa verdade bíblica. Por uma transgressão, o mundo conheceu a rebelião com Deus, contra Deus. Pela transgressão de Adão. Em Adão, nós descobrimos o que é essa palavra miserável chamada rebeldia. Nele conhecemos o pecado. Pecado nada mais é do que uma rebelião contra Deus. Uma tentativa de autonomia. Uma vida independente. Uma vida onde eu não quero que Deus me influencie ou me toque, me dá licença, eu sou dono do meu próprio nariz. Em Adão conhecemos o pecado antes mesmo de que alguém normatizasse o que era pecado. Não, pecado é não matarás, não roubarás, não furtarás, não adulterarás, blá, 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 blá. Antes disso, pecado sempre existiu. Antes da lei existir, o pecado existia. Porque o pecado é a rebelião contra Deus. Então, num homem perfeito, Jesus Cristo, em oposição a isso, conhecemos a reconciliação com Deus. Graça, redenção, justificação, libertação, amor sem limite, misericórdia e vida. Essa é a melhor notícia que você pode receber nessa crise toda de pandemia. Em um só homem, conhecemos a rebelião. Em um só homem, conhecemos vida e reconciliação. Vida harmônica com o nosso Criador, com o nosso Pai. Não há comparação entre o presente que recebemos e o pecado que cometemos. Por isso, o meu desejo, a minha oração é que você seja livre, liberto. Que você reine em vida com o Rei dos Reis, como o texto referencia. Você se torna justo naquele que é a própria justiça, Jesus Cristo, nosso libertador. Minha oração agora para você e para mim, que a gente se volte para Ele. Que a gente se volte para Ele em rendição, para que desfrutemos de uma novidade de vida. E experimentemos o que significa novidade de vida, até mesmo na pandemia, fechado dentro de casa. Desfrute da presença transformadora desse justificador libertador. Seja luz e frutifique em nome de Jesus. Amém? Feche seus olhos mais uma vez, deixa eu orar com você, pedindo o favor de Deus. Pai querido, muito obrigado, porque o Evangelho definitivamente é a melhor notícia que a gente pode receber. Obrigado por Jesus e pelo que ele fez. Obrigado pelo seu plano incrível de resgate da humanidade que antes era afastada, rebelde,
e agora tem acesso ao Senhor pelo caminho, Jesus. Obrigado porque, aos seus olhos, nos tornamos justos quando cremos em Jesus como seu enviado, como seu Messias, como o seu Cristo, como seu libertador. E obrigado porque isso já foi feito de uma vez, por todas. Então eu não preciso ficar me justificando, eu não preciso ficar temendo o Senhor no que diz respeito à culpa, não. Eu só me arrependo e volto para Ti. Eu só me arrependo e volto para Ti. Isso quer dizer que, entendendo que sou justo, o Teu Espírito Santo em nós vai nos tornando santos. Que o nosso caráter vai se parecendo com o Seu por causa do Seu Espírito em nós. Pai, nos ajuda a viver livres nesse Evangelho libertador, sem pressão, mas com vida ativa, com vida intencional no Teu reino, que a gente queira o Senhor de verdade e não aquilo que você pode nos dar de bênção, nada disso. Mas o Senhor e a Sua presença, o nosso Pai, nos ajuda a ser livres, quentes, frutíferos, em nome de Jesus. Amém e amém. Que Deus abençoe a sua vida. Até a próxima. Tchau.